Fala galera, bem-vindo ao canal Alemanha 2 e no vídeo de hoje a gente trouxe vocês para a Bélgica. Nós estamos aqui na cidade de Liège, que fica na fronteira entre a Bélgica e a Alemanha, e a gente vai ficar aqui por 3 dias, de quinta até sábado. Então vocês vão acompanhar como é que vai ser a nossa trajetória por aqui. Isso aí. Para quem não me conhece, eu sou o Giovanni. E eu sou a Thaís. Então bora lá para a nossa versão Bélgica a 2 no canal Alemanha 2. Gente, olha que sensacional. E essa pracinha aqui a gente veio e fica do lado, né? Uns 10 minutos caminhando, na verdade, da estação central da Bélgica aqui, de Liège, né? Mas olha essa vista. Essa é a vista da direita, agora a gente vai virar pra esquerda aqui pra vocês verem. Gente, então é o seguinte, a gente acabou de descer ali na estação central, né, de Liège, e daí a gente vai pro hotel, mas aí a gente viu no Google Maps aqui, deu meio que uma rotinha, tem um parque aqui pertinho, então a gente vai passar primeiro pelo parque, dar uma olhadinha aqui no parque bem gostoso, e daí a gente vai pro hotel deixar as coisas pra não ficar andando cheio de muamba, né? Então bora lá! Para quem gosta de arquitetura, aqui a arquitetura dos prédios e das casas lembram um pouco, mas elas são um pouco diferentes ainda, né, da Alemanha, né? Aqui elas são bem mais coladas e muito mais estreitas, né? Você pode ver. Nossa, olha tipo, esse prédio ali. Aqui deve ter tipo uma, duas, três. Três casas, acabou. Quatro casas, cinco casas seguidas aqui, ó. Vocês... A gente tava falando do andar. Ah, não, não. Nossa, e as portas são bem altas. Olha a parte de entrada aqui, ó. Sim. Olha isso, como é que pode? Olha, estreita demais. Não deve ter janela só na frente e atrás da casa mesmo. Bom, galera, então para mostrar aqui para vocês o quarto do hotel, né? Aqui é a porta. O quarto é bem pequenininho, mas é o que a gente precisa, né? Então tem duas camas, né, de solteiro. Ali já é a janela. Aí ele tem uma poltroninha, sei lá, uma cadeirinha. Tem um armário aqui com duas divisórias, né? Travesseiro, secador de cabelo e as cobertinhas para ser bem quentinho. Aí uma mesinha, né, penteadeira, assim, um espelhinho, TV e é isso, né? E aí aqui tem um espelho também de corpo, pra gente poder se ver. E daí, aqui do lado do espelho, aí já tem um banheiro, né? Bem ajeitadinho também, com as cores pintadinho, combinando, né, tudo. E a gente tem banheira, oba! Vamos tomar um banho de banheira. E daí, normal, né? Bom, gente, viemos aqui na beira do rio para mostrar para vocês como é que tá. A gente deu sorte, o tempo hoje tá bom. Tá ventando bastante, mas tá bem gostoso. Tipo, não tá frio e a paisagem vale muito a pena. Bom, agora a gente tá indo almoçar. A gente vai num lugar que vende batata frita aqui, né? Que a Bélgica é famosa para fazer batata fritas.
Então... E é o primeiro lugar que a gente tem que ir, porque o Giovanni tá falando que ele quer ir nesse lugar comer batata frita faz 1000 anos. Então bora lá nesse lugar. Então bora nesse lugar. E aí, a gente chegando lá, eu não lembro o nome agora, na hora que a gente chegar lá a gente vai mostrar pra vocês como é que vai ser a batata frita e tudo mais. Beleza? Então até daqui a pouco. Bom, gente, chegamos aqui na frente, é Friterie do Perron. Nós vamos pedir uma batata frita, aí a gente mostra pra vocês daqui a pouco. Olha que legal, eles fritam em várias temperaturas diferentes. Aí ali em cima a batata já foi fritada, já foi frita, né? E agora ela vai ser fritada lá no último banho de óleo. E as opções de molho também são muitas aqui, ó. Bom, gente, então tá aqui, a gente pediu as batatas. Pedimos as tradicionais, então foram duas grandes, uma pra mim e uma pra Thaís. E dois molhos que são os tradicionais também, a maionese e ketchup. E foi 7,20. E foi 7,20, né? 7,20 euros, no caso, que a Bélgica aqui também usa o euro. E é isso. Tudo, né? Já no total. Isso. Bom, galera, acabamos de sair ali do Friterie do Perron. Muito bom. Cara, muito bom falar meu, pra vocês, velho. Deixa eu falar uma coisa. Seguinte, é muito tesão. Pra quem conhece o Giovanni, sabe que ele não para de falar, ficar imitando gaúcho. Aí agora a gente tem uma amiga, a Laísa, que ela é de Porto Alegre. E daí ele só fica falando porto-alegrense. E... em francês é pior ainda, velho. E aqui as pessoas só ficam falando francês. Eu vou ficar aguentando o Giovanni 3 dias no meu ouvido falando Je babouble, le petit perru. Vai mesmo. Então, é muito bom, vale a pena. A batata é muito gostosa, sério. Tipo, eles fritam em 3 temperaturas diferentes o óleo, então ela fica crocante por fora e macia por dentro. A gente pediu a tradicional, a gente comeu com maionese e ketchup, então valeu muito a pena. Tava bem gostoso. O preço a gente já comentou pra vocês, foi R$7,20, a gente vai deixar aqui na tela. Foram grandes e foi muito bom. Agora a gente vai partir pro segundo ponto turístico aqui da Bélgica, né, de Liège. E... Que é as escadas, né? Que é o mais famoso, eu falei pro Giovanni, quero nas escadas. E daí hoje tá o dia bom, ontem a gente viu, parece que amanhã vai chover, então é melhor a gente garantir hoje. E pra vamos aproveitar. Lá. Então... E é só 5 minutos daqui, então é bem rapidinho. Vamos lá, bora. Gente, então é o seguinte, muito bom que a gente acabou de comer, porque agora a gente vai precisar de muita energia, porque olha o tamanho dessa escada. É muito, muito grande. Eu acho que são 374 degraus, se eu não me engano, que eu tinha lido no Google. Então, bora lá, né, galera? Bora lá! Então, vamos começar agora os degraus, nós vamos contar. Tomara que a gente não se perca nas contas. Vamos começar agora. Daqui a pouco a gente volta com vocês lá de cima. Vamos ver. Galera, acho que estamos na metade. Cansa as pernas, queima e você fica ofegante. É bem intenso. Vocês viram que eu comecei de blusa, agora já estou sem blusa. Então, cara, é difícil, mas vamos aí. Ó, lá embaixo. O tanto que a gente já andou. Eu vou mostrar aqui pra cima quanto que a gente falta pra gente andar ainda. Acabou que a gente se perdeu nas contas, tá? Tô olhando um pouco pra baixo pra não cair. A gente se perdeu. É, a gente se perdeu nas contas, então vou mostrar quanto que falta ainda. Pera aí. Bom, tá aí. Falta tudo isso aí ainda. Bom, gente, chegamos no topo. A escada tá aqui pra baixo. E agora a gente tem essa vista aqui, espetacular, da cidade de Liège. Então, gente, chegamos aqui no topo desse monumento, né? Olha essa vista, que espetáculo. Bora descer de novo essas escadas. Opa! Cara, bora descer de novo essas escadas aí. Tem outro então. Grau aqui, ó. Bora lá, galera! Bom, galera, então agora a gente decidiu vir no próximo ponto turístico, que é a Catedral aqui de Liège. Pô, olha o teto, até onde que ela vai. Caramba, meu.
É um espetáculo. Um espetáculo. Sério. Olha essa estrutura aqui, gigantesca, no meio da igreja. E a perfeição com que eles fazem as esculturas é sensacional. É um jardim. Nossa, que bonito, velho. Eu vou espirrar horrores aqui, puta merda. Olha que legal, no meio da igreja tem um jardim fenomenal. Nossa, eu vou espirrar muito. A gente veio bem no primavera. Gente, estamos chegando no próximo ponto turístico, que é o Impasse des Ursulines, alguma coisa assim. É uma ruazinha estreita e no final tem uma vista bonita também, pelo que a gente viu na internet, né? Então, bora lá. Galera, viemos pro lado errado, viemos pra direita, tem uma placa dizendo que é sem fim, que não tem mais caminho ali, então vamos voltar pro lado esquerdo lá, bora lá. Bom, fomos recompensados. Mais uma vez, você chega no final da estradinha e tem uma vista dessa aqui. Olha que lindo. Bom, galera, a gente acabou de sair aqui. E a gente vai para o último ponto turístico que a gente reservou para o primeiro dia, né? Então vai ser a Brasserie C, que é uma cervejaria aqui. Bom, gente, então aqui eu queria mostrar pra vocês o cardápio desse lugar, né? Pra vocês terem uma noção dos preços também. Eu não sei ler nada disso aqui, né? Porque tá tudo em francês. Mas o Giovanni pediu esse aqui, que é degustação aqui, 3 de 15... Eu acho que isso aqui é uma unidade de medida, não sei o que é isso. Aí, 7,50 euros. Eu pedi um negócio de fruta aqui, tropical aqui, 2,20. Bom, gente, então tá aqui o menu de degustação que eu pedi. Vê essa cerveja escura aqui, mais duas aqui. Eu não tenho ideia, porque a degustação aí você não escolhe. Eles colocam pra você ver, falar, opa, esse aqui foi o que eu gostei. E aí depois você pede mais um. E esse aqui foi o suco que a Thaís pediu, um suco tropical. Sei lá, ele parece gostoso, tem um monte de fruta. Então, bora lá. O preço vai estar aqui na tela, beleza? Oi, galera, então a gente veio comer aqui no Le Leja e aí a gente pediu um hambúrguer. Olha só que gostoso! Ó, vem com batata, salada e um hamburgão bem grande. Pedimos um pra cada. Aí eu pedi um desse Luz ali, bem gostoso, de morango. E o Giovanni pediu essa Leff Triple. E a gente também veio tipo uns chips aqui, mas aí a gente já acabou com eles. Então, bora comer. Bom, galera, hoje a gente acabou de sair ali do restaurante que a gente jantou. Então a gente tá indo pra casa agora, que é no hotel. Estamos finalizando. Tá ventando bastante. Pois é, tá ventando bastante aqui hoje. Mas o dia foi muito bom, a gente conseguiu conhecer vários lugares. O dia tava perfeito, o tempo assim, tava ensolarado e tudo mais. E conseguimos andar bastante na cidade, não choveu, não fez nada. E agora que tá começando a ficar mais friozinho, mas a gente já tá indo pro hotel, então tá tranquilo. Isso aí. Então a gente está finalizando o primeiro dia. A gente volta com vocês amanhã. Isso aí. Então até amanhã. Até amanhã. Beijo. Bom, galera, então aqui para mostrar o café, né, da manhã. Aqui tem umas frutinhas e café, eu acho. Aí as mesinhas. Bom, então aqui tem umas frutinhas, aí tem queijo, manteiga, morango, mel, geleia
Isso também não sei o que que é. Uva, ali é... é chocolate, como se fosse uma Nutella, eu acho. Aí esse aqui é brioche. Uns tomatinhos, ovo cozido. Aí pão, né? Pão com cereal. Pão integral. Croissant e croissant de chocolate. Esse aqui é torta de maçã. Aqui é um de arroz, que ela falou. Aí tem uns waffles ali também. Aí aqui é sucrilho. E aí uns açucarzinhos. E se quiser, dá até pra fazer a torrada. E aí ela também deu aqui pra gente um... eu pedi um chocolate quente. E o Giovanni pediu café. Bom dia, galera. Bom dia. Depois do café da manhã, a gente decidiu vir aqui no Altre Moise. É um free market que tem aqui. Só que tá chovendo hoje. A gente tá aqui com o guarda-chuva. Vocês podem ver na câmera aí. É... e eles não estão fazendo nada de free market hoje, pelo jeito. Mas a gente vai mostrar a estrutura das casas, que é bem bonitinho esse bairro aqui. Came here to party. I'm not gonna lie. So call up somebody. Cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy. Cause this is how we do. We'll go dancing in the club on a Saturday night. Go driving down Sunset, feeling alright. Yeah, yeah. Doing anything we like. We'll go cruising down the beach till the morning light. So wild and free, feeling so alive. Yeah, yeah. Doing anything we like. We on that golden state of mind. We on that golden state of mind. We on that west coast, west coast high. Bem-vindos ao Museu Aquático aqui de Liege. Galera, a gente saiu do aquário agora, estamos indo para a parte do tubarão, que também é um aquário, mas vamos ver como é que é. E a parte dos tubarões, vamos lá, vamos ver como é que é. Bom, gente, aqui já na entrada do aquário do tubarão, né, já tem essa boca, né, do Megalodon, que foi o maior tubarão já encontrado até hoje. Então agora a gente acabou de sair aqui do museu e do aquário. Vale bastante a pena, eu gostei bastante do passeio. Tem várias coisas pra você ver no mesmo lugar, né? Você paga um ticket e tem várias coisas pra fazer. Então agora a gente pode ir pro próximo lugar que a gente quer conhecer. Então, galera, a gente veio aqui na France Chocolat, que a Bélgica é famosa por chocolates belgas, né? Então a gente veio aqui, olha a quantidade de variedade que tem. Essa primeira parte aqui, ela falou que são os chocolates normais, né? Chocolate ao leite, com diferentes cores, né? Tem o ao leite, o branco e o amargo. Aqui nesse daqui, já são os marzipans. Esses aqui são os de alcoholic, que é de álcool, né? E aqui são os cremes. Bom, galera, agora a gente fez uma pausa para o almoço.
A gente tá aqui no Duo Long Doss, eu acho. A gente checou no TripAdvisor. Ele tem um prato bastante comum aqui. A gente vai deixar passando aqui no, na tela pra vocês, porque eu não me lembro. É, que o nosso amigo que comentou, né? Eles vieram pra Bélgica e daí eles falaram, como esse prato aí que... É sensacional. É, e é bem popular aqui, né? Então vamos ver. A gente vai testar e vai mostrar pra vocês se é bom mesmo. Galera, pedimos aqui o prato bem famoso na Bélgica, que é o Carbonari Flamande. Alguma coisa assim que o nosso amigo recomendou pra nós. Aqui veio uma carne, um cozido na cerveja, e veio uma salada e veio uma batata frita. Com certeza, né? Porque sempre vem. Uhum. E ali o da Thaís, mesma coisa. Então, bora comer. Bom, galera, finalizamos o prato aqui. É espetacular. É muito bom, muito sério. Bom. Sei lá, uma carne de panela cozida na cerveja, meio agridoce, meio delícia. Muito bom mesmo. Meio delícia não, muito delícia, né? Sério, delicioso. Com a primeira colher na boca, assim, você já sente que é muito bom. É carne de panela mesmo. Desmancha, assim, sabe? Desmanchando, é. Nossa, muito boa. Lembrou a comida da mãe do jeito. Sim. E foi muito bom, então o preço vai estar aí na tela, só você conferir. A gente vai deixar o endereço também na tela e lá na descrição. E os caras também são muito simpáticos, muito simpáticos, que vale bastante a experiência. É, eles vieram aqui na mesa perguntar pra gente como é que tava, conversaram pra gente, com a gente sobre o Brasil e tudo mais. Então esse lugar aqui, ó, top 2, top 2. Muito bom. Fabricam os cones aqui na hora, olha que legal. A gente veio numa sorveteria aqui. Olha aqui, ó, a cara da criança. Tô feliz. Oi, gente, então agora a gente veio num outro restaurante aqui de Liège, que se chama La Maison du Pequet, eu acho. Que é Pequet, é uma coisa bem famosa aqui, é uma bebida alcoólica. E é bem famosa aqui. E daí a gente veio também no TripAdvisor pra testar. Aí o Gê pediu esse aqui. Aí eu não lembro dos sabores. É um negócio que vem esses seis, você pode escolher entre vários sabores que tem aqui. Bora lá, galera. Esse daqui é de raspberry, eu acho. Nossa, é bom? Parece suco. É. Sério. Veja. Esse aqui é o segundo, é de morango. Vamos ver. É bom também. Parece suco. Hein? Qual que é melhor? Acho que esse aqui é melhor. Mas é igualzinho suco. Parece gummy, né? Que você bota vodka com suco. É igualzinho. É. Bom, galera. E pra finalizar a nossa vinda aqui para a cidade de Liège, na Bélgica, a gente veio aqui no Café do Brasil, que é um bar de brasileiros. Um funcionário aqui, ele morou lá em BH, então ele fala português e alguns dos proprietários aqui. Ele é daqui, né? Ele é daqui da Bélgica. E a gente veio aqui experimentando, estamos já pedindo uma cerveja. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da nossa viagem aqui para Liège. A gente gostou bastante. E então, se você gostou, curte aí pra gente, comenta aí o que você mais gostou desse passeio que a gente fez, o que você tem vontade de conhecer se você viesse pra cá. E compartilha com as pessoas que podem se interessar com esse conteúdo. E se inscreve no canal. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau. Tchau.